Von Forte. Como é que é, Pombaria? Bem-vindos ao Bom Forchete. Estamos aí na Relote do Tizé, Moscavide, um clássico aqui da zona. Vamos comer um mega burger. Quintela já está dentro. Vocês não estão bem à cerca, man. Nós estamos meio bêbados já, viemos da noite. Bora lá. Malta, hoje vamos pedir um mega burger. Um mega burger leva ao mesmo com hamburgão, alface, tomate, cebola, fiambre, queijo, bacon, ovo. A cena é que leva duas carnes, mano. Duas, man. Mega burger. Boa noite. Boa noite. Era para pedir um mega burger. Mega burger. E uma cola, só chegou. E uma mini. 7,50. Só foi drogas, Quintel, não tenho guia. A sério, mortalhas. Mois. Queres comer alguma coisa? Não, é beber, né? Beba. Ok, então e era mais uma cerveja, só chegou. Obrigado. Luís Lázaro, o gajo agora tem um estúdio novo, não é? O gajo tem que ir lá dar um giro por trás, mano. Como é que se diz? Que tal? Ih! O que é que tu deixa cá, mano? Só para este aspecto, né? Como tem grandes molhos agora. Né? Isto é que é um hambúrguer. É só para isto, né? Grande hambúrguer. Só que pontapé nas costas, mano. Já desmanchei um hambúrguer todo. O bolo é mesmo bom, né? Última dentada. Mesmo bom, mano. Menos que bíblia. Quintel, eu não te vou levar assim à tua namorada, man. Estás sempre mesmo. Man, tá? Bora. Tá? Vai um bocadinho à frente, desculpa. Eu? Tá bom. Eu? Tizé Confere, sem dúvida nenhuma, é um clássico aqui de Moscavide. O pessoal daqui é muito simpático. A cena da Relote ser coberta é bacana, estava grande a ventania. Podia ter umas cadeirinhas. O hambúrguer, pá, são duas carnes, mano. Vamos chamar como dizer que não, mano. Aquele baconzinho, aquela cebola mesmo molzinha, mesmo, pá, boeda saboroso. Só é pena tipo a cena do pão. Achei assim o pão um bocado fraco, um bocado seco. Mas de resto, mano, está mesmo top. O preço, pá, eu pedi o sumo só e o hambúrguer. Foram 7,5€, o preço é bacana. Nota final. 5/7. Acho que ainda fazia mais um, ou não? Fala, o que é que achas? Eu achei um escândalo. O bom Forchef.